Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu não sei a hora que vocês estão vendo o vídeo. E nesse vídeo, meus amores, iremos dar início à Caçada Assim, temporada 61, tá? Então, vamos lá. Estão começando as filmagens da nova temporada da Caçada Assim, a adversária das antigas. Não há tempo a perder. Receba as instruções de Kahan, o apresentador da Caçada Assim na boate. Apresente-se na boate. Meus amores, se vocês já gostam desse tipo de vídeo, já curte, já se inscreve no canal e já ativa o sininho se você não for inscrito, tá? Ativa o sininho na opção todos, porque assim que eu enviar um vídeo, você recebe a notificação e passa um tempinho aqui comigo. Lembrando que tem vídeo todos os dias a partir das 6 horas da noite, tá bom? Eu vou tentar colocar duas vezes ao dia, mas se eu não conseguir, às 6 horas da noite, horário fixo, tá bom? Então vamos lá, clica no Kahan e apresentar-se para a Caçada Assim. E aqui a gente vai dar início ao episódio 1, tá bom? E vamos ver aqui o que a gente tem para fazer. Regras detalhadas da Caçada Assim. Faça seu sim ler livros de regras da Caçada Assim em uma estante. Livro de ouro escondidos. Organize sete sims para encontrar os livros de ouro em estantes. Sete livros de ouro encontrados. 3 horas de relógio. Soneca sem poeira. Será que o seu sim consegue tirar um cochilo depois de um dia inteiro tirando o pó? Faça seu sim sonhar com um mudo sem poeira em um sofá. 6 minutos para a conclusão. Maestria da distração. Faça seu sim se tornar o mestre da distração com o capitão sabe-tudo no parque. Aprender níveis elevados de maestria é mais rápido. 2 horas de duração. Nada de migalhas de biscoitos. Quem consegue encontrar mais migalhas nas frestas? Faça o sim procurar migalhas esquecidas em um sofá. 6 minutos de duração. Habilidades de hacker. Faça o sim decodificar um e-mail da Caçada Assim em um computador. 6 minutos de duração. E vá à boate e fale com o Kahan, o apresentador da Caçada Assim. 5 segundos. Então, vamos lá para a casa da Sim, para a gente fazer, dar início, né, às missãozinhas, tá bom? Se você não deixou o like, já deixa o like, porque isso nos ajuda bastante, tá bom? Vamos lá. Clica na estante, clica na opção Regras da Caçada Assim. Adianta. Livros de ouro escondidos. Organize sete sims para encontrar o livro de ouro em estante. 7 livros de ouro encontrados. Clica na estante, meus amores. E encontrar o livro de ouro. Esse processo vocês irão ter que fazer 7 vezes, mas eu irei pular, tá bom? Soneca sem poeira. Será que o seu sim consegue tirar um cochilo depois de um dia tirando o pó? Faça seu sim sonhar com um mundo sem poeira em um sofá. Clica no sofá e clica na opção Sonhar com um mundo sem poeira. Adianta. E vamos lá. Maestria da distração. Faça seu sim se tornar o mestre da distração com o capitão sabe-tudo no parque. Aprender níveis elevados de maestria é mais rápido.
vamos aqui no rastreador de sims e vamos até o Capitão Sabe Tudo que tá lá no parque. Vamos clicar nele e tem três opções, mas aí vocês escolhem a que vocês preferirem. Eu vou escolher qualquer uma, essa aqui de 29 minutos, tá bom? Nada de migalhas de biscoitos. Quem consegue encontrar mais migalhas nas frestas? Façam sim procurar migalhas esquecidas em um sofá. Então vamos aqui na casa da Sim. E agora eu esqueci. Juro. No sofá. Clica no sofá e clica na opção procurar migalhas. Adianta. Habilidade de hacker. Faça o seu sim decodificar um e-mail da caçada sim em um computador. Clica aqui no computador. E clica na opção decodificar e-mail. Oxe, não dá pra subir? Por quê? Deixa eu ver se dá agora. Agora deu. Vou adiantar e pronto. Vá à boate, fale com o Canhão, o apresentador da caçada sim. Vamos abrir o rastreador de sims e clicar no Canhão, que tá lá na boate. E clica no balão aqui e apresentar-se para a caçada sim. Adianta. Pronto. Caçada sim, o prêmio do episódio 1 foi recebido. E aí a gente tem que esperar, né, pra fazer o episódio 2, tá? Então é isso, meus amores. Esse vídeo vai ficando por aqui. Curta, comente, se inscreva no canal e ative a opção de sininho. Qualquer dúvida já sabe, deixa nos comentários. Se eu souber responder, responderei. Se você souber tirar a dúvida do coleguinha, também responda, tá? Vamos sempre nos ajudar. E é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. Beijos!